Não, não, não. Re Arthur! Oi! E como? Ué, como é que é? Nas calmas, né? Tudo bala. Yeah. Pessoal que não usa iPhone, não está mexendo no iPhone. É um homem, também me caiu defesado. Não, tem caiu defesado, é rejeitar, bro. É rejeitar, se caiu defesado. Tem presente, não dá para negar, ué. Ah, é porque você não tinha possibilidade, você estava a falar mal do meu telefone. Mas só qualidade, ué. Ah, agora é qualidade, né? Na net bem grave. Yeah, essa é máquina, bro. Tava sofrendo com aquele catato. Yeah, isso é próprio, né? Yeah. Yeah, velho, essa é tua cunhada. Oh, minha cunhada? Yeah. Eu conheço, Candace, tá aí bem? Oh, eu também. E tu? Minha caçula, crescemos juntos aí no prenda. Oh, cresceram juntos? Yeah, yeah. Vizinho, claro. Yeah. Da boa miúda. Yeah. Cuida bem da miúda. Minha bebê. Não, minha tá bebê. Bom. Casal bonito. Obrigada. Joaquim, hein? Yeah. Conseguiste? Yeah. Ela vive também aqui próximo, viu? Ele deixa. Oh, eles me avisaram de novo? Yeah, tô vivendo aqui novamente. Vai me seguir muito. Ah, nada a ver. Ué, assim já vou começar a controlar. Não, você é meu. Ninguém pode chegar. Você é meu. Boa miúda. Yeah. Office, é, baby, eu vou chegar. Tchau, tchau. Tchau, cucu. Yeah, chama minha cunhada. Mó love, ué. Gostando de se procurar problema, vocês. Procurar problema como assim? Não te falei, essa menina não morava no prédio? Yeah. Lhe arrastavam torta à direita. Todo mundo. Eu já perei. Meu cota Nelson já perou. Você já perou? Já. Dinho já perou. Nander já perou. Até aquele puto Spinny, aquele aí também já perou. Malama também já lhe perou. Malama já lhe usou. Malama era pai grande já. Você também? É. Por causa de pincho, ué. Todos da direita. Sabe aquele puto aí, o Mumu? Aquele puto que coisa? Que assim. Também ele dormiu. Olha, sem procura, meu. Agora se viram, seu João. Mas de leve, ué. Cada um enfrenta o dragão que encontra, tá vendo? Tá deitar fogo ou não. Você pega a tua espada. É a vida. Isso é verdade que você tá falando. Assim apresenta a tua mãe? Eu já lá apresentei. Ah, ué. Começa a perguntar primeiro. Essa conta é quanto barulho. Cada um sabe, né? Cada um procura a bandida dele. Se vira só, ué. Porque no mundo, na verdade, todas as mulheres são bandidas. Você já dormiste com é, ela? É, torta à direita. Essa aqui era por causa de coisa, ué. É pincho, caramba, essa aqui não cobra muito, é. O que é? Vou bazar. Não, vai, é pra refletir, é, ué. Já, vou bazar. Já, já. Vai descansar. Já, valeu, é. Não, não, rapaz. Baza, ué. Só te falei a verdade, agora você que analisa. Não me pede nada, dama cala a boca. Mó pipi, só gosta de trocar. Agora todas as damas tão louca. Toma like com a minha broca. Deixei aquela vaca boi louca. Boi viciada no mó pipi, mano. Tipo nigga que não vive sem a coca. E ela só me cola, tipo cola cola. Loves my black pipi, tipo coca-cola. Gira comigo toda hora, tipo uma bola outrora. Oh oh, quem te mandou me pedir? Provocaste o mó pipi. Vai levar do Rambo. Posso tipo Rambo. Dama que é isso, be Rambo. Se alguém te dá, tem de dar de volta. Não dá muita volta, isso é uma cota. Tipo, tá se tivesse escapado vivo dessa. E em primeira mão, nós temos aqui as imagens dos movimentos de defesa de um verdadeiro samurai. Com a destreza dos ninjas antigos. E movimentos milenares, usados em... Sua nega. É o Pizza Real.